Povo, começando hoje o vídeo um pouquinho diferente, já mostrando aqui a cama posta da semana. Espero que vocês gostem, o que vocês acharem, já deixei nos comentários aí embaixo. Uma cama simples, nunca usei essa composição assim toda certinha, já usei esse edredom preto, mas só ele. E hoje eu fiz essa composição de cinza com rosa, e essas fronhas branca, e essa daqui, e a preta. Essa daqui, gente, ela é preta com off-light, essas fitinhas pretas com off-light. Eu gostei. Achei que ficou bem neutro o quarto, achei que ficou bem legal, ó, desci as cortinas ali, ainda vou limpar lá fora, ainda tá até o rodo ali que eu já limpei o chão. E é isso, aqui tá sem tapete, porque, não sei, eu tô muito sem tapete que combina com a minha casa, então, minha casa tá um pouco sem tapete, mas é isso. Então tá assim, tudo arrumadinho, então essa é a cama posta da semana, espero aí que vocês tenham gostado, e bora lá, porque hoje tem muita coisa pra fazer, eu vou mostrando pra vocês tudo. Ai, já ia até esquecer, ó, vou borrifar aqui o meu cheirinho, que eu sempre mostro ele nos vídeos por aqui. Então, se vocês não é inscrito aqui no canal ainda, a gente já se inscreva. Aqui sempre tem vídeo de rotina, de faxina, de faça você mesmo. E, gente, quem está aqui comigo já há mais tempo sabe que eu mudei. Eu estendi toda a minha casa, então ela tá maior. E vai ter muito vídeo de decoração, de faça você mesmo. Então, se vocês não é inscrito aqui no canal, gente, já se inscreva que vocês não vão perder. Agora eu vou borrifar aqui, ó. Pra ficar aquele cheirinho maravilhoso. E é isso, bora lá passar pra sala. Passando aqui pra sala, ó. Não tá muito desorganizada a sala. Essas coisas aqui é que tava lá no meu quarto. É, já dobrei aqui o cobertor. Eu vou dar uma passadinha de pano. Já limpei a TV, gente, que tava sujo demais essa tela. É, agora eu vou limpar a rack, vou limpar meu órgão, vou limpar o chão. Mas tá tudo já... Ó, gente, sinceramente, eu achei muito, muito fácil limpar essa casa. Eu achei que ia ser mais trabalhoso pra mim, Mas a casa, parece que é uma casa grande, ela é melhor de se limpar. Não sei se é porque distribui todos os seus móveis e não fica tudo juntinho. Não sei, pra mim eu achei mais fácil. E é isso, bora lá limpar essa sala. Prontinho, gente, tudo organizado já. Coloquei aquela passadeira minha rosa que tava lá no quarto, coloquei ela aqui. Já limpei tudo, tá tudo cheiroso, gente. Tá um cheiro isso daqui que vocês não têm noção. Coloquei as almofadinhas assim, troquei a mantinha também hoje. Ali fora também tá limpinho, ó. Deixa eu mostrar lá fora pra vocês. Acho que eu nunca mostrei pra vocês. Ó. Aqui onde dá acesso ao meu quarto. Vou tirar aquela toalhinha dali. Aqui, ó. E ali temos a mesa, onde a gente às vezes come aqui na frente. Ali é a escada, ó. Tem uma sacola ali que é da minha cunhada, que ela vai vir buscar hoje. E aqui é a entrada pra sala. Tudo arrumadinho, ó. Tudo organizado. E agora passar lá pra cozinha. Gente, aqui na cozinha tá assim, ó. Tá uma bagunça, que eu recebi alguns amigos ontem. E olha só como ficou. Na verdade, eu lavei toda a louça ontem. Só tem hoje a louça do café mesmo. Mas ficou toda a bagunça, porque eu não limpei a bagunça, eu só lavei mesmo a louça, ó. Olha essa bagunça que tá. Olha essa mesa.
Aqui, ó, só tava. Ó, aqui o fogão tá limpinho, mas hoje ainda vou limpar ele, né? Porque hoje é dia de faxina pesada. Já terminei aqui, ó. Já limpei tudo. Gente, como essa planta é linda. Meu Deus do céu, sou apaixonada por essa planta. Já terminei tudo, já limpei fogão. Já, ó, lavei toda a louça. Agora eu vou secar aquela louça. Não tem muito onde eu guardar, mas eu seco ela e coloco ela por aí pela vida. E meu armário, gente. Nossa, tô querendo tanto meu armário. A primeira parte dele, que vai ser a parte daqui, ó. Eu comprei a parte que faz a quina assim e comprei a parte daqui. A primeira parte que vai chegar vai ser a daqui. Ela tem 1,20 m, então ela vai pegar mais ou menos. A outra vai vir até aqui, ela vai pegar daqui mais ou menos até aqui. Depois eu vou comprar mais a parte daqui e a parte de lá. Então vai chegar dia 18 agora. E a outra parte daqui, gente, o prazo menor que eu encontrei foi de 40 dias, então vai chegar bem depois. Eu queria que a de quina chegasse primeiro, pra eu instalar primeiro a de quina, pra depois instalar essa. O que que eu vou fazer? Eu vou ter que instalar. E aí quando o de quina chegar, se der alguma diferença, eu dou uma ajustadinha. E agora, gente, eu parei aqui um pouquinho pra fazer almoço, ó. Vou fazer uma carne moída. Tô morrendo de fome. Eu sempre falo, ah, vou fazer faxina, mas não vou fazer almoço, gente. Mas se eu não almoçar, parece que o meu dia estraga todinho. Então eu vou fazer um almocinho rapidinho aqui, ó. E vou mostrando pra vocês. Ó, gente, vou começar lavando a salada. Aí eu vou colocar abóbora no arroz. Vou colocar, cenoura na salada, raladinha. E tomate e essa cebola roxa, gente, que eu amo cebola roxa. E aí depois eu vou temperar a carne e eu mostro pra vocês como que eu vou temperar. Isso aqui, gente, é coentro verde, que eu também vou colocar na carne e vou colocar no feijão. Bom, já temos uma saladinha pronta. Tô com o feijão no fogo. E agora eu vou fazer as outras coisas. Eu gosto do alho bem fritinho, bem torradinho. Agora eu vou jogar um pouquinho a abóbora. Junto com esse alho. Eu vou jogar o arroz, né? Vou jogar tudo aqui. Depois eu mostro pra vocês como vai ficar esse arroz. Tá indo, já quase pronto. Já coloquei aqui o coentro verde. Desculpa esse ainda tô pegando fogo. O arrozinho já tá pronto. Olha que bonito. Eu amo arrozinho desse jeito. E aí, só pra tomar seu prato pra vocês. Ah, gente, lembrando que eu gosto de carne moída com molho de tomate. Eu não gosto dela sequinha. Eu queria ter colocado, gente, batata, mas eu só tinha abóbora, não tinha batata. E aí eu coloquei só a abóbora mesmo. E já acrescentei aqui a massa de tomate. E agora eu vou dar uma mexidinha pra não almoçar, que eu tô morrendo de fome. Agora sim, agora eu vou almoçar, que estou morrendo de fome. Coloquei até uma bananinha, que a gente ama comida com banana. E aí a carne, olha como que a carne ficou bonita. Que delícia. Agora eu vou almoçar pra depois continuar pra faxina. Bom, gente, agora sim, já tá tudo organizado por aqui. Já comi, abasteci a barriga. Já coloquei os tapetinhos, ó. Coloquei um aqui na entrada, coloquei outros dois ali. A mesa também já tá arrumadinha. Ai, meu Deus, como é bom comer, né? E ali tem a loucinha pra mim guardar, né? A loucinha pra mim guardar. E é isso, gente. Tá tudo arrumadinho por aqui, ó. Ali também ainda continua organizado. Aqui também. E agora eu vou passar lá pro outro lado da casa, que eu guardo as crianças e a lavanderia. Estou aqui na lavanderia. Eu peguei esses tapetinhos, que tá tudo limpinho, já dobrei. Aqui tem mais tapete que eu vou lavar agora. Eu acabei de lavar uma roupa, ó, agora já vou até estender ela. Roupa limpa já. Aqui tá mais ou menos organizado, mas eu vou organizar tudo aqui e depois eu mostro pra vocês. Bom, gente, por enquanto vai ficar assim. Já coloquei os tapetes pra bater. Meus cestos estão vazios. Tinha um cesto cheio hoje, que era esse cesto aqui, tava cheio de roupa, que é a roupa que eu já vou colocar lá fora já no varal. Aí deu uma organizadinha ali em cima. Aqui tá organizadinho também, ó. Eu deixo esse jarro de água aqui, gente, porque lá na cozinha eu acho que ficou muito feio. E aí, aqui, como não é toda hora eu tô vindo pra cá, então eu não fico vendo essa fiura. Então fica ali. Aqui eu vou deixar os tapetes por enquanto, que eu vou ver onde eu vou guardar eles. Não sei se eu vou guardar eles ali dentro, ou se eu guardo em outro lugar. Tô pensando aqui ainda. Mas por enquanto, ó, tá tudo organizadinho, o chão limpinho, tudo arrumadinho. E é isso aí.
porque eu nem dei as caras por aqui hoje, né? Nem aparecer aqui pra vocês, pra mostrar meu rosto pra vocês. Tô aqui, ó, na lavanderia ainda, tô com um paninho aqui, agora eu vou lá estender as roupas. Apareci aqui, ó, com a cara, porque, na verdade, eu nem sei se eu apareci com a minha cara hoje aqui. Então, só pra desencargo de consciência, né, gente? Aparecendo aqui com a minha cara um pouquinho, sei que não está muito bela, não está muito bonitinha. Mas aparecer pra vocês um pouquinho, né? Deixa eu lá estender essa roupa agora, gente. Gente, olha o que tá aparecendo aqui. O outro lado da casa. Gente, sério, real, eu tenho muita saudade da minha casa aqui atrás. É, se fosse hoje, se eu tivesse pensamento de hoje, eu não mudaria lá pra frente. Por vários anos motivos. Que não vem ao caso agora, mas eu não mudaria. Sinto muita falta do meu quintal aqui atrás, da minha mesa aqui atrás. Eu sinto falta de limpar o meu quintal todos os dias. Eu, às vezes, gente, eu fico 3, 4 dias sem vir aqui atrás. Então, assim, eu sinto muita, muita falta mesmo. Se fosse hoje, não mudaria mesmo. Por muitos e muitos motivos, ó, estendi roupa agora. Tá tudo limpinho ali, tem um monte de pano já pra me lavar. E é isso, gente, ó. Desculpa a barulheira ali embaixo, que tem um monte de criança lá brincando. Gente, a casa tá toda arrumada, ó. Continua tudo organizado. O quartinho também ali, todo organizado. Ah, acho que eu não mostrei pra vocês hoje aqui, né, ó. Meu cantinho. Meu cantinho das makes. Tá tudo organizadinho, gente. Já limpei hoje. Gente, eu tô cansada. Sério, real, oficial. Estou cansada. Deixa eu apagar a luz ali. Eu não mostrei, gente, o quarto das crianças hoje. Eu ia até mostrar ele hoje. Mas o meu irmão vai me montar aqui o guarda-roupa deles. Então, assim, tá uma baderna. Por isso que eu não mostrei pra vocês, tá? É, aí no próximo vídeo hoje eu já mostro lá, montando o guarda-roupa, tudo bonitinho. E agora acho que eu vou passar um café, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um vídeo de rotina, um vídeo de segunda-feira. Meu Deus, tô bem com a mãozona aqui na câmera. Um vídeo de rotina, um vídeo de faxina de segunda-feira. Espero que vocês tenham gostado aí, gente. Se vocês já gostaram, já se inscreva aqui no canal, que vai ter muitos, muitos vídeos legais assim. Vídeo de decoração, vídeos limpando a casa, vídeo de rotina, vídeo de saída, vídeo de faça você mesmo. Pra vocês que é novo por aqui, vão lá ver meus últimos vídeos, gente. Tem vários vídeos legais, pintando móveis, fazendo móveis e é isso aí. Móveis não, né? Coisinhas de móveis. E aí, é isso, gente. Se vocês não são inscritos no canal, já se inscreva, já deixa o joinha aqui pra mim, que isso vai super ajudar. E compartilha aí com as suas amigas. Um beijo e até o próximo vídeo.